Oi, pra você que não me conhece, eu sou o Sky, seja muito bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez, vamos estar vendo aqui um resumo sincero de Demon Slayer, o trem infinito em 14 minutos, tá ligado? Então vamos ver esse trem aqui, como é que vai ser, beleza? Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, vai me ajudar muito, muito mesmo, vou ficar muito grato também. E é isso aí, não é mesmo? Então, vambora. Vambora. Basicamente, esse vídeo aqui vai ser um resumo sincero, semelhante aos outros que eu fiz, porém com um fator extra. Dessa vez eu resolvi gravar um react do bagulho junto com os meus casas pra juntar os nossos comentários super precisos e relevantes a respeito do filme com o vídeo. Vocês vão entender ao longo dele. E bom, os nossos especialistas convidados são o Ganegão, o Wallace e o Breno. É isso. O canal do Breno vai estar no comentário fixado pra quem quiser dar uma colada lá, é nóis. Tá, então vai botando o filme. Já botou o filme? Tá aqui, velho. Tá esperando, tava começando. Só escutando a conversa, véio. A gente ia começar sem tu mesmo. Meu Deus, comprei nessa merda. Pegar uma comida aí pra ver. Ah, mas tu ainda não foi pegar a porcaria da comida, véio. Não, mas... Ah, vê essas coisas aí, ô nerd. Aniprex. Ux, copyright. Acabou, já ouvi do cara. Shwish. Acabou agora, agora tomou em dois. Ó, o terceiro vindo aí, ó. Futei, toma, terceiro strike, acabou o canal. Eu na vida. O filme se inicia logo depois do fim da primeira temporada, com a tropa do combate à asma embarcando no trem pra seguir os seus caminhos. A música tá alta pra caralho, eu acho. Prato. Só contextualizando vocês, o Breno, nosso amigo aí, mora numa cidade onde reza a lenda que já é um portal entre realidades alternativas. Um lugar com incríveis 3 habitantes, sendo eles o Breno e os pais dele. Por conta disso, a gente basicamente ficou o filme inteiro fazendo piada com o coitado do cara, comparando ele com o Yunosuke impressionado com o trem. É o Koji quando foi no Mastercard. O Breno quando vai pro carnaval da outra cidade aí. O Breno quando vê um prédio. Pois é, vocês percebem que só tem adultos no recinto. Dentro do trem, os nossos heróis encontram ele. O homem que está sempre travado no lance. O homem que está sempre estralado na farinha. Rengoku, fogão de serboca, comendo igual mendigo. O Breno comendo comida de outra cidade. Esse cara não vai parar mesmo. Opa, meu rei, tudo bem? Queria saber se... Tá, mas o Tangerina pergunta pro Rengoku se ele sabe alguma coisa sobre a Hinokami Kagura, a dança do deus do fogo que ele usou contra o Rui. Depois chega o mano dos ingressos parecendo um zumbi pra confirmar os bilhetes dos caras lá. Ué, família, vocês não querem um chip da Oi, não? Tá baratinho, viado. Opa, por favor, eu quero um. Muito obrigado, meu patrão. É nóis, baitola. Ô, viado, eu vou querer um também, tá? Tamo junto, morre de fronha. Nossa, como não tem cara. Porquinho. O porquinho é ele? Que doido. Oxi, por que tu matou ele, meu patrão? É porque eu também tô com o nome sujo. É isso, né? Carai. Bebiguianos. Depois do Rengoku fazer o show off dele matar os Onis que brotaram, o geral fica a mimir. E é aí que as coisas começam a ficar levemente tenebrosas. O motivo deles terem ido parar nesse trem era que nos últimos dias as mortes de passageiros ali dentro tinham aumentado drasticamente, possivelmente por causa de um Oni. E era esse mesmo Oni que tinha colocado os nossos amiguinhos pra dormir usando a skill dele. Aquele lá que tomou uma penetrada do Muzan no final da primeira temporada, pois é. Esse Oni tinha feito uns funcionários do trem e umas crianças de refém pra pegar os passageiros e matar os caçadores de demônios. E em troca ele ia dar bons sonhos pra aquelas pessoas. Enquanto eles conversavam, a rapaziada que tinha dormido já tava sonhando. E as crianças que estavam encarregadas de matar os caras amarraram a corda neles pra invadiu os seus sonhos e destruiu o tal de um núcleo lá que ia fazer com que eles morressem, basicamente. A única coisa que eu não entendi foi que, tipo, era tão difícil assim pra você pegar uma faca, uma espada, um machado, uma caneta pra meter na garganta dos caras enquanto eles estavam dormindo? Tinha mesmo que fazer essa macumba toda da cordinha e não sei o que. No sonho do Tomino, ele tava andando pela neve perdidão até encontrar os seus falecidos irmãos e posteriormente o resto da família. Caralho, deixa as crianças, mano. E quanto aos outros, cada um tava tendo um sonho agradável. Zenitsu, obviamente, sonhando com a Nezuko. Ponto traz ponto, né, velho? O Inosuke sonhando com... algo que o Inosuke sonharia. Sonhando do Inosuke. Um tiro.
Caiu o trem, uma lacraia zona. E o sonho do Rengoku, que foi uma desculpa pra desenvolver o personagem. Quem é aquele deitado? É igualzinho ele. É o pai dele, é o burro. Tá lendo não, a legenda, burro. Não sabe ler, é? Não, mas ele não sabia que era o pai. Animal. Juvento. Mineiro. Mineiro. No mesmo tempo, né? Nordeste é tipo, caralho, uma fresquinha. Quando a mina encarregada de matar o Rengoku chega no núcleo dele pra estourar o bagulho, baixa o super machista opressor nele e ele começa a enforcar a mina enquanto dorme. Vai matar a criança, pai, calma. Que isso, pai, calma aí, velho. Acorda. Caralho, viado, calma aí, mané. Desculpa aí, viado, eu só pulei o muro pra pegar a bola e caiu, judia de mim, não é? E tipo assim, ele fica muito tempo enforcando essa mina. Mas ele fica muito tempo. A ponto de eu me questionar como caralho ela ainda tava viva depois daquilo, na moral. Enquanto o Rengoku casualmente cometia um ato de violência, a nossa fofíssima Nezuko sai da sua caixinha pra ver o que diabo tava acontecendo naquele recinto. Rapaz, o cabelo fica foda-se. Acordar aí, falar da puta. É, baitola, meio dia já, viado. Ô, macho. Bora, acorda, dude. Ó meu cabelo. Rapaz, o bicho é preguiçoso mesmo, hein? O Tanjiro finalmente percebe que tava dentro de um sonho e rola uma cena bastante emocionante com a família dele, que a gente conseguiu estragar. Perdi no teto, né? Vou banir todos vocês. Vou ter que banir vocês. Vocês são pobres. Meu Deus, o Bruno caiu na cadeira, se emocionou. Rapaz. A Nezuko ficou ali dando cabeçada no Tanjiro pra ver se o homem acordava e a gente começou a ver o ponto de vista das outras crianças lá tentando desesperadamente chegar no núcleo do Zenitsu e do Inosuke. O Zenitsu virou um completo Yandere invertido em busca da sua amada. E o Inosuke, bom... Ah, ele continua igual. Mesmo depois de descobrir que tava num sonho, Tanjiro ainda não sabia como ele poderia sair daquele sonho. Até que o pai dele brota igual o Alec das fumaças lendárias e solta sua pérola. Não. Seu pau. Que? Forcando a mina, né? Até agora. Depois de acordar, o Tanjiro faz as macumbas dele lá pra descobrir o que tinha acontecido e manda Nezuko queimar as cordas dos outros que estavam amarrados ali. Além disso, o Rengoku finalmente resolveu desligar o modo machista e foi sentar de novo. Só que os moleques que tinham invadido o sonho dos nossos amiguinhos acordam e resolvem se revoltar contra o machismo do filme. Após se tornar um misógino, Tanjiro segue o fedor do Oni pra enfrentar ele finalmente. Infelizmente, o nosso mano Tangerina não foi capaz de matar o Oni porque ele tava completamente fundido com o trem. Iria começar a comer os passageiros dali de agora em diante. Nisso, a lenda viva finalmente acorda do seu sono da beleza e entra em ação. Meu mano Inosuke, você estava certo o tempo inteiro. Todos o criticaram quando você tentou tirar um X1 com o trem e o chamaram de louco, mas quem estava certo era você. Enquanto isso, a Nezuko ia protegendo o pessoal do trem como o Tanjiro tinha pedido até ser pega numa armadilha. E aí, meus amigos, que ele faz a sua entrada triunfal. Mindurin, velho, olha. Jacaré. É o brabo aí. Ele tá dormindo ainda. Sim, mas é o Rengoku também acordou do seu sono mais misógino do que nunca e saiu gastando todo o orçamento da Ufotable numa cena só. Deu um jump scare pro moleque. Opa. Ele explica a situação pro Tanjiro e depois sai voando pra bater em mulher. Pra se encarregar de cuidar dos 5 vagões de trás, enquanto o Tanjiro e o Inosuke procuravam o pescoço do Oni nos 3 vagões da frente. Eles descobrem que o pescoço tava no primeiro vagão e começa o ritual pra tentar cortar o bendito pescoço desse bicho. Meu Deus, que coisa linda, viado. E o último lua inferior vai de berço. Rapaz, isso é louco. O cara para o sangramento respirando, velho. Incrível. É incrível, você pode chegar respirando. Cara, mas pior que quem tem rinite ia estar fudido se fosse virar um bicho desse aí, né? Atacou a rinite e o cara morre. E bom,
é agora que o filme começa de verdade. A partir do momento que esse cara aparece, a gente meio que ficou completamente imerso no filme e os comentários precisos se tornaram um pouco mais raros. Efeito do quão roludo o Akaza e o Rengoku são, velho. Eu até poderia explicar mais em tal, mas basicamente os manos mataram a lua inferior lá e do nada brotou a terceira lua superior pra bater com a rola na cara de todo mundo. Só que o Rengoku obviamente não ia deixar barato o Oni chegar achando que tem uma rola maior que a dele. E os dois decidiram tirar um X1. E esse X1 durou o resto do filme inteiro. E então os cinco primatas ficaram lá, em absoluto silêncio, apenas contemplando atentamente a feroz batalha daqueles dois, enquanto aquela trilha sonora espetacular e alta pra caralho roubava as suas audições aos poucos. Vocês ainda estão me ouvindo? Eu, como completo tarado por trilha sonora, fiquei em estado de êxtase nessa luta. Na verdade, durante o filme inteiro. Essa incrível situação perdurou por vários minutos. Até a mãe do Wallace invadiu o quarto pra espancar ele. Não fosse da coleira. A mãe do Alan, meio da trocação franca. O cara tava completamente absorvido pelo bagulho do nada. Tava dando um tiro no Alan. Mano, imediatamente. Não, acabou o bagulho, acabou a música, mas. A mãe do Alan separou a briga dos dois. Da coxa dela no chão. Ê, para que fazer barulho e vão dormir vocês dois. Não importa quanto esforço tu coloque, meu patrão. A minha rola sempre vai ser maior. Não tem o que fazer. O Oni pode aumentar e diminuir o tamanho da sua rola o quanto ele quiser. Já você, olhe para esses ferimentos. Você se esforçou tanto pra tentar me alcançar, tomando Viagra e piscando bola. E a única coisa que conseguiu foi perder um olho e quebrar 7 costelas. Apenas desiste e vira um Oni assim como eu. Tu fala demais, cabra. Eu vou te mostrar o poder dos meus 11 centímetros. Caralho, fudeu, patrão. A música ficou estourada de novo e o maluco tá pegando fogo. É agora que o pai vai de vala. Bitch, você nunca assume. Que você queria esse cuchão. Você lutou bem, Goku. Mas 12 centímetros ainda é maior que 11. Cara, infelizmente eu não posso mostrar tanto quanto eu gostaria aqui, até porque a última vez que eu fiz isso eu tomei um strike. Mas a forma que eles adaptaram a morte do Rengoku no filme foi tão bem feita que eu vou ter que ser obrigado a dar uma mamada, velho. Mesmo sendo um personagem que meio que só teve destaque durante esse filme pra morrer no final ainda, os caras conseguiram fazer com que a gente criasse uma afeição pelo Rengoku com todo aquele carisma dele. E no final da luta, quando o Akaza foge do sol e o Tanjiro corre atrás dele pra gritar, xingar, chamar ele de covarde, chamar ele pro fight enquanto se acaba de chorar, é como se fosse você ali, tá ligado? Você sente a mesma frustração que o Tanjiro tá sentindo. E por mais simples e até manjada que essa situação do personagem fodão e carismático morrendo em algum momento do anime seja, se você curte Kimetsu na Raba, não tem como não se emocionar, viado. A cena é muito bonita. A ponto de fazer até mesmo o maior macho alfa Vogo Inosuke cair nas lágrimas. E se eu não tivesse no meio de 4 australopitecos falando merda o filme inteiro, eu também teria me peidado todo de chorar, moleque. Mas ainda assim valeu a pena, viado. Que filme bom, na moral. É o famoso F total nos comentários aí, né, gente? É isso que tem que ser. Mas, ó, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like. Me desculpa aí se você tomou um spoiler, faz parte, não é mesmo? Mas então aproveita pra deixar o like no vídeo, que vai me ajudar muito mesmo. Se inscreve no canal. A gente se vê num próximo vídeo, então, beleza? Muito obrigado mesmo por assistir até aqui. Um forte abraço, eu vou nessa. Falou e fui.